A Comissão Especial do Ministério Público do Estado, criada para investigar os protestos em Quari, também apura irregularidades cometidas pela Prefeitura. O pagamento dos salários atrasados já começou a ser feito. Além disso, 25 pessoas foram identificadas. O Ministério Público deve estabelecer medidas para que elas sejam punidas. E a Polícia Federal apreendeu com um carro mais de 34 quilos de cocaína, depois de monitorar o motorista por meio de escutas telefônicas. E ele acabou preso. A Laila Pereira traz as informações. Laila. Olá, Marcela. A Polícia Federal prendeu Eduardo Paim de Oliveira, de 22 anos, que transportava quase 35 quilos de cocaína em um veículo que seguia pela BR-319 para Belém do Pará. O carro foi retido pela Polícia Rodoviária Federal por irregularidades no extintor. A polícia suspeitou do veículo e acionou a Delegacia de Entorpecentes da PF. O carro foi vistoriado e nele vários pacotes de cocaína na parte de baixo do veículo. Eduardo, que é natural de Rondônia, foi autuado por tráfico de drogas e encaminhado à cadeia pública. Eu volto com você, Marcela. Obrigada, Laila. E o comércio contratou 3 mil trabalhadores temporários no ano passado. Cerca de 35% deles foram efetivados. Este ano, outros postos de trabalho devem ser criados, porque não para de inaugurar lojas aqui na capital. Bruno foi contratado em novembro do ano passado. Hoje é gerente desta loja, em um shopping na zona norte de Manaus. Temos um grande desafio, né? Como por ser a primeira loja em shopping. Né, uma esfera diferente do que a empresa já vinha utilizando. Enfim, muito entusiasmo, muita dedicação para que realmente o sonho se realize. Além dele, outras 4 mil pessoas foram contratadas no fim do ano passado para serviços temporários. Dessas, 35% continuam no emprego. O comércio está fazendo sua parte de abrir lojas, dar emprego, principalmente no momento que todo mundo está falando da crise. Em 2014, foram inauguradas 110 lojas em bairros de Manaus, outras 500 em dois shoppings. E hoje, a Zona Norte ganhou mais uma opção. É um presente realmente para o cliente, o cidadão e a população da Zona Norte. A nova loja de variedades contratou 60 funcionários. Água, luz, gasolina estão mais caros e o IPTU também teve reajuste. As guias de pagamento já estão disponíveis na internet. Com tantos compromissos, além dos aumentos em serviços básicos como água e energia, o início do ano para muita gente é bem complicado. É o caso desse comerciante. Com 3 imóveis e tantas contas para pagar, o jeito foi parcelar o IPTU. São 2 lucorados que já foram desapropriados há muito tempo, que está meio enrolado. E da minha casa onde eu moro, na Avenida Altar Mirim. Como é que o senhor pretende fazer o pagamento? Tem que parcelar, né? Porque é muita coisa. Ano passado, o índice de inadimplência foi de 53%. E para os contribuintes, um dos problemas é a dificuldade no atendimento. A Secretaria de Finanças até disponibilizou o serviço pela internet e mudou para um prédio maior. Mas, segundo a população, isso ainda não foi suficiente. Estou aqui na fila esperando desde cedo, né? Com a ficha 490, lá vai para um lado, quer dizer, aí vai para outra fila de novo. A CEMEF contabilizou uma base de 523 mil cadastros imobiliários tributáveis, cerca de 7 mil a mais do que em 2014. O lançamento deste ano deve gerar uma receita de 322,5 milhões aos cofres da Prefeitura de Manaus. A guia de pagamento do IPTU já está disponível na internet. E a partir de fevereiro, as notificações vão ser enviadas às casas, com 2 opções: cota única e parcelamento em 6 vezes. Se quitar de uma vez, o contribuinte tem 15% de desconto até o dia 16 de março. Lembrando que a cota única é somente de 15% de desconto é somente para aqueles que estavam kit com tributo até 30 de dezembro de 2014. Então, esse tem o direito a 15% de desconto. Então, se programando, a pessoa pode até antecipar o pagamento do imposto, evitar até as filas também de última hora, que acontece normalmente no vencimento do imposto. Outro canal de atendimento ao público é o telefone 156. Domingo é Dia Mundial de Combate à Hanseníase e a Fundação Alfredo da Mata realiza a campanha.
Quem vem à Fundação Alfredo da Mata participa de palestras. O que a hanseníase faz? O bacilo do Hansen, ele atinge os nossos nervos. As atividades da campanha começaram ontem e vão até domingo, Dia Mundial de Combate à Hanseníase. É importante que a população lembre o seguinte: a hanseníase às vezes se apresenta como uma mancha de aparência muito inocente, a pessoa não valoriza, deixa de fazer o tratamento correto, deixa de ir no posto de saúde, e essa perda de tempo faz com que essa mancha evolua, progrida, acometa nervos. E muitas vezes, infelizmente, nós temos pacientes com mutilações muito difíceis de corrigir. O diagnóstico precoce aumenta as chances de cura e facilita o tratamento. Os remédios estão disponíveis aqui mesmo. A dosagem varia de acordo com o estágio da doença. Ano passado, 458 novos casos foram registrados. Este médico explica que a doença é infecto-contagiosa, provocada por um tipo de micróbio, mas a transmissão não é tão simples. É via oral a transmissão. Então, se a pessoa tiver, se pegar, por exemplo, no doente, mesmo que ele esteja com lesão aberta, essa transmissão não vai acontecer. Ou seja, a gente costuma até brincar dizendo que a hanseníase não é para quem quer, é para quem pode. Então, o paciente precisa reunir uma série de condições para que ele possa adquirir essa hanseníase, porque a maioria de nós tem resistência natural. Apesar do preconceito ainda ser grande, o tratamento da doença evoluiu. Bem diferente da década de 60, quando a dona Joaquina ficou doente. Ela conseguiu se curar, mas teve sequelas. Tudo muito mais fácil, porque já tem o tratamento, né? Já paralisa. A gente vai na Alfredo da Mata, a gente pensa que não é doente, ainda acaba mas está tudo perfeitinho, limpinho, né? Hoje em dia é mais fácil. Seu Edgilson também precisa vir ao hospital sempre. No nosso Brasil a gente vê a cada dia números crescentes. E as pessoas que são tratadas sempre saem sequeladas. Dificilmente alguém dizer que saiu do tratamento da hanseníase sem sequela. Alguns pacientes da colônia Antônio Aleixo, já curados, tratam as sequelas neste hospital. É o caso do seu Geraldo, mas sempre com uma alegria que afasta qualquer problema. Tem fala, tem quatro, na varanda de corredor, na casa que o macaco mora, parece curimutum. Daqui a pouco, segurança é reforçada para o jogo entre Vasco e São Paulo. E ainda, Manaus se candidata oficialmente para receber partidas de futebol nos Jogos Olímpicos. A gente volta já.